Olá, o Multiplix Notícias. A semana está começando. Assista novamente as principais reportagens dos últimos dias. Um dos assuntos em destaque nessa semana foi sobre um problema que há muitos anos recebe críticas dos moradores de Nova Friburgo, a iluminação pública. Vários bairros e ruas da cidade têm iluminação precária ou estão sem luz. Confira novamente na reportagem. Quando o assunto é iluminação pública nas ruas de Nova Friburgo, as reclamações são muitas. Eu acho que deveria ter uma iluminação melhor, né? Medo também de ficar passada na noite com, tipo, com criança, de roubar, entendeu? Nas Brownies, por exemplo, o problema afeta os alunos de uma universidade particular. Quem estuda durante a noite tem medo de passar pelas ruas escuras. Preocupa muito, até porque a gente espera umas pessoas descendo para descer todo mundo junto, até para se sentir um pouco mais segura. Eu tenho medo para subir também quando eu pego sete e pouca. Sempre subo na ligação com alguém, quando eu desço sozinha, desço na ligação com alguém, olhando para trás, correndo. Porque mulher tem muito medo, né? Muito perigoso, é muito ruim e o pessoal tá com muito medo. Na Via Expressa, o problema não é a falta de luz, mas a iluminação precária, muito fraca. Quem faz atividades físicas durante a noite se sente inseguro. Eu andei um dia aqui, mas falei assim, nossa, fiquei com muito medo, muito medo. Tem uma luz aqui na minha rua de cima, fica acesa o dia inteiro, eu queria saber por quê. Se aonde a gente precisa, não tem. O subsecretário de Serviços e Iluminação Pública de Nova Friburgo informou que já existe um projeto para tornar a via mais clara. Tem uma ideia nossa, até que foi o vice-prefeito que está na frente para a gente ver isso aí, com uma cooperação com a Energisa para fazer por luminárias com iluminação de fotovoltaica. E o mesmo problema acontece aqui na Praça Getúlio Vargas, um dos lugares mais frequentados por moradores e turistas em Nova Friburgo durante o dia. Mas à noite a realidade é diferente. Por falta de uma iluminação adequada, alguns pontos ficam praticamente desertos. Aqui é a praça, né? O mínimo que deveria ter é iluminação. Eu, como mulher, eu me sinto um pouco desprotegida. A gente fica com bastante medo, até a gente sair em casal, sentar. A gente até fica desconfortável. Toda hora a gente tem que ficar olhando para os lados. Já sofri tentativa de assalto no carnaval de 2019. A praça é tombada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM. O modelo dos postes feitos em ferro fundido não pode ser alterado. Mas a praça vai ganhar um reforço na iluminação. A ideia nossa é aumentar o número daqueles postes coloniais que tem lá, tá? Nós já estamos com um pedido aí para licitação de 50 postes que a gente vai colocar lá para melhorar realmente. Ainda de acordo com o secretário, todas as ruas com iluminação precária vão receber atenção da prefeitura. Mas ele não deu um prazo para o início das intervenções. Está chegando agora o material principal, que é lâmpadas, eu tenho tudo aí. Os reatores eu não tenho. Em alguns bairros em Nova Friburgo, como Ipu, Cônego e Ponte da Saudade, despejam um esgoto doméstico nos rios. Enquanto isso, 98 mil famílias já contam com o serviço em outras áreas urbanas da cidade. Vale a pena rever o assunto. Nova Friburgo é cortada por vários rios. Um deles é o Bengalas. Aparentemente, a água está limpa. O Instituto Estadual do Meio Ambiente, o INEA, é responsável por fazer a análise de praias e rios em todos os municípios. Mas desde 2020, os testes foram interrompidos por causa da pandemia. O Comitê Rio Dois Rios, que faz a gestão dos recursos hídricos na região, informou que a qualidade da água na maioria dos córregos e rios da cidade está boa. Nós temos um rio com uma qualidade um pouco melhor, mesmo porque o volume é grande e tem diluição, que é o Rio Grande, e o rio Bengalas um pouco pior. Um rio como o Bengalas, que passa no centro da cidade, ele recebe muita carga poluidora. Então isso é comum em quase todas as cidades do Rio de Janeiro. Desde 2009, quando a concessionária Águas de Nova Friburgo assumiu o serviço de saneamento básico, um sistema de tubulação recolhe o esgoto da cidade, que é bombeado até uma das quatro estações de tratamento. Chegando na estação de tratamento de esgoto, a gente faz toda a separação de areia, gordura e todo o material sólido. Posterior a essa fase biológica, temos a fase física, que é onde a gente separa a parte sólida
da parte líquida que é devolvida para o corpo receptor. Segundo a concessionária Águas de Nova Friburgo, nos últimos 13 anos, 98 mil famílias passaram a ter coleta e tratamento de esgoto na área urbana da cidade. Mesmo assim, alguns bairros ainda não têm esse serviço. É o caso do bairro Ipu, próximo ao centro da cidade. Ainda é possível ver canos que despejam esgoto sem tratamento no Rio Santo Antônio. Em alguns trechos, há lixo espalhado e muito entulho. As próximas regiões a serem contempladas com sistema de coleta e tratamento são as regiões Ponte da Saudade, Cônego, Lumiar e São Pedro da Serra. Mesmo assim, Nova Friburgo ficou em terceiro lugar no país no ranking das cidades em qualidade do saneamento básico e água potável, segundo o relatório da ONU. No estado do Rio, o município fica na primeira posição. A gente tem um grande desafio de manter Friburgo entre os municípios de destaque no cenário de saneamento. A gente continua avançando com a questão do tratamento de esgoto, da expansão das redes de coleta, expansão também das redes de abastecimento de água para quem ainda não tem acesso. A água passa por um longo processo de limpeza antes de chegar às casas. São ao todo 13 estações de tratamento. Uma das maiores é a do bairro de Bossan. Nela foram investidos 11 milhões de reais. O processo consiste, né, em captação de água bruta. Você faz uma floculação dessa água com aditivos químicos. Passa por um processo, no caso de Bossan, um processo de flotação, que é essa eliminação de sólidos, né, que estão dissolvidos, né, constam na água bruta, né, tirada da natureza. Passa por uma filtração e desinfecção e fluoretação e encaminhada para distribuição. Mas todo esse esforço de limpeza das águas do município depende também da ajuda de cada um de nós e do poder público. Cada um pode não jogar lixo na rua e em grupo, cobrar do poder público, né, a retirada de lixo, a preservação do leito de rios, a preservação de florestas e matas, para que elas não tragam sedimento e ele vai assoreando o rio, podendo não só empobrecer o solo, mas produzir enchentes, extravasamento do leito. E o friburguense volta aos gramados no próximo dia 4. Com alguns nomes mais experientes e outros mais jovens, o Tricolor da Serra continua confiante e segue em busca do retorno à Série A1 do Campeonato Carioca. Nossa equipe foi conferir a preparação do time. No estádio Eduardo Guinle, os jogadores já estão se preparando. Os treinos são marcados por muita força e suor, principalmente na parte física. A bola vai voltar a rolar e a direção está confiante com o time que vai entrar em campo. A gente está com um elenco muito novo, uma galera do Sub-20. Fizemos já um trabalho com eles no final de 2021, e trouxemos aí alguns abnegados, né, que vêm mesmo para ajudar, o Toshia, o Jorge Luiz. Fizemos uma parceria com 4 jogadores do Serra Macaense. Dentro das nossas possibilidades, a gente trouxe, né, para uma ou outra posição que a gente considerava mais carente. A estreia do friburguense na temporada já está com data e hora marcadas. O duelo contra o Volta Redonda acontece no dia 4 de maio aqui no estádio Eduardo Guinle. O confronto marca a reestreia de Gerson Andreotti no comando técnico do time. Com a saída do ídolo e antigo técnico Cadão, Andreotti assume o Tricolor da Serra pelo menos até o mês de junho desse ano. Iniciando esse campeonato de 2022, a gente está muito, muito esperançoso aí de fazer um bom trabalho, né? A gente tem uma garotada que está vindo de fora, né? Com as nossas aqui da base. Eu estou muito feliz porque, no meu modo de ver, o trabalho que a gente está colocando para eles, a assimilação está muito boa, né? É o grupo inteligente, meninada que quer vencer. Para o time, essa vai ser a oportunidade de conseguir alcançar um objetivo em comum, fazer o sol brilhar novamente para o friburguense. O clube foi campeão pela última vez em 2019, quando venceu a Série B1 do Campeonato Carioca, atual Série A2. A gente está em busca do acesso, né? Algo que
clube precisa, nós jogadores também, né, precisamos, e o acesso é o maior objetivo nosso. O principal objetivo é o acesso, né? Sabemos a dificuldade que é essa A2, mas estamos focados aí para conseguir o objetivo. E essa semana mostramos os preparativos de mais duas escolas de samba de Nova Friburgo. Uma delas é a Alunos do Samba, conhecida carinhosamente como Alunão. Na reportagem, veja novamente o que a agremiação de Conselheiro Paulino prepara para esse ano. No barracão da Alunos do Samba, a agremiação mais antiga de Nova Friburgo, só tivemos autorização para registrar detalhes das alegorias. Mais de 70% dos carros já estão prontos. Lá no barracão, o que será apresentado na avenida é guardado a 7 chaves. Mas na quadra onde acontecem os ensaios, é possível ver que a escola de Conselheiro Paulino vai entrar na Alberto Brauni com muita disposição e samba no pé. Duas vezes por semana, os ensaios acontecem na quadra da escola. Passistas e ritmistas ajustam os detalhes para não atravessarem na avenida. Tá vendo muita coisa boa na avenida. A gente preparou uma coreografia bem legal, entendeu? Que vai vir para a avenida e vocês ficam de olho, porque vai ser interessante. A expectativa é de ser campeã. E mesmo não sendo, eu entrarei na avenida com garra de campeã, porque eu amo alunos do samba. Hakuna Matata, se existe problema, há solução. Se não há solução, não existe problema. É uma picardia que nós vamos fazer dentro do carnaval, aproveitando todo esse momento de crise, pandemia, guerra, tá? Inflação, preços altíssimos, salários baixíssimos, enfim, toda a problemática do Brasil, que já existe desde 1500, né? Antes não, antes quando os índios, os verdadeiros donos dessa terra habitavam, era cuidar e preservar. Após os portugueses, começa todos os problemas que enfrentamos até os dias de hoje. A escola de Conselheiro Paulino é a segunda a entrar na passarela do samba no sábado de carnaval, com cerca de 1000 componentes e 5 carros alegóricos. Em 2020, a Alunos do Samba ficou em terceiro lugar. Desde 1996, a agremiação não conquista o título do carnaval friburguense. Mas nada que tire o entusiasmo dessa turma para lá de animada. A expectativa está grande e vamos surpreender também com toda essa expectativa, né? Que estávamos esperando, né, que essas coisas todas passassem. A expectativa está à flor da pele. Para quem torce pela Alunos do Samba, vai aqui uma palhinha do intérprete Thiago Santos. Ele que trouxe a experiência do carnaval carioca e que está na escola de Nova Friburgo há 3 anos. Hakuna Matata, chega de problemas. O aluno do samba está tentando trazer para você de casa, você que vai na avenida, que há uma solução para o seu problema, mas tem que acreditar. De azul e branco, estendo meu manto, alunos do samba, és meu bem querer. Aí o Matata é lindo dizer que os seus problemas. E a outra é a Village no Samba, uma das mais antigas agremiações de Nova Friburgo. A escola do bairro Village já conquistou 25 títulos ao longo de 73 anos de história. Para buscar o 26º campeonato, a Verde Branca promete levar para a avenida mais de 1000 componentes embalados pelo som do sertão. A Village no Samba é a atual campeã do Carnaval de Nova Friburgo. A escola, que tem o maior número de títulos da cidade, trabalha duro há quase 1 ano na confecção das fantasias para o desfile desse ano. Nesta reta final, as equipes do ateliê e do barracão ajustam os pequenos detalhes para levar ao público um desfile que promete ser surpreendente. A minha vila é sertaneja do raiz, é caipira, é mais feliz. Nós temos aí, dentro do nosso desfile, alas belíssimas. Nossas alegorias estão assim com surpresas enormes para esse carnaval de 2020. Alegorias muito diferentes, muito descontraídas. Eu tenho certeza que vai ser uma surpresa muito grande na avenida. Com 4 alegorias, 19 alas e mais de 1000 componentes, a Village no Samba vai falar sobre o som do sertão. Vai mostrar na avenida a origem do estilo musical que vem do interior. A gente quer demonstrar na avenida aí
é o verdadeiro som sertanejo, o som sertanejo de raiz, de origem, né? É, vamos retratar na avenida, dentro do nosso samba, isso está muito explícito, todas aquelas músicas maravilhosas, desde lá da década de 80, década de 70, onde foram assim, os principais, onde se iniciou verdadeiramente assim, a música sertaneja. A bateria comandada pelo mestre Negrete vai desfilar com mais de 100 ritmistas. E muitos já passaram pelos desfiles na Marquês de Sapucaí, no Rio. A galera da bateria da Tuiuti vai vir também e alguns ritmistas da Grande Rio. O entrosamento é isso que vocês estão vendo aqui hoje, cada um no seu cantinho para a gente poder limpar tudo certinho. E a bateria está bem alinhadinha, bem afinada, bem equalizada, está tudo no esquema. E a torcida dos diretores, integrantes e apaixonados pela agremiação é para que os dias passem rápido e o desfile chegue logo. A expectativa é muito grande, porque são 2 anos praticamente aí sem desfile, então aí a comunidade, os nossos desfilantes estão muito ansiosos para que chegue esse dia. A escola está muito empolgada, está todo mundo muito envolvente nesse desfile, e a gente tem certeza que vai fazer um excelente trabalho. Multiplix Notícias a Semana fica por aqui. Essas e outras notícias você pode acessar no nosso portal e nas redes sociais. Uma ótima noite para você e um excelente fim de semana.